Aí, Zezo, aí o Luiz Carlos tomou uma, rapaz. Ignorou todas as recomendações para não beber. Teve uma hora que ele pegou e disse, de onde é que... Onde é que falaram que isso é proibido? Pegou exatamente. Lá, encheu um copo e saiu com um copão. E lá, da metade da live pro final ele já tava trêbado. Não tava. E aí, o engraçado, foi que teve determinado momento da live, Gustavo e Tom e Ciro, o seguinte, ele agradeceu o QR Code. Ó, o pessoal fica falando aqui pra mim, no meu ponto aqui, o QR Code. Eu queria agradecer ao QR Code pelas ele doações. Também, ele também admitiu que não sabia o que era aquilo, né? Ele admitiu depois que não sabia o que era QR Code. E depois perguntou, o que é QR Code? Não, foi pessoal, fantástico. Mas muito bom, muito bom. E aí é isso que eu fiz uma crítica aqui na segunda-feira. Que faltou a Roberto Carlos. Até os minutos, os 45. Foi muito chato. Outra coisa, começou bem. Repito o comentário. Começou bem, como é grande meu amor por você. Depois passou pra outra música que eu esqueci agora. Depois foi pra detalhes. Mas acabou com a missa de corpo presente. Foi de uma tristeza. Mas também foi de quem tava comandando lá, né? Foi de uma tristeza. Foi de um baixo astral. Boninho, né? E aí... E faltou espontaneidade, que é o que mais que rede social, galera. Rede social, live é isso. Você ver o bastidor, ver a espontaneidade. Ser, você tem o privilégio de ser espontâneo. Exatamente, Você pode brincar, você pode ser você. Não é uma coisa tão séria. Não, e outra coisa, você tá dando um show pras pessoas de graça. Talvez foi justamente isso que falhou Gustavo Lima na segunda live dele. Na primeira foi super espontânea, na segunda foi tudo engessadinho e comercial e o povo não gostou. O Gleison disse aqui que ele mandou um beijo pro QR Code. Foi um beijo. A live de Gustavo Lima, ele vai fazer na segunda-feira pra concorrer com o BBB ou... Rapaz, essa é a história. Eu não sei, eu acho que isso é fake. Eu também acho que a pressão tá muito grande, né? Nas redes sociais a pressão tá muito grande. E o pessoal perguntando a mim, eu falei, não. Nas redes sociais do Gustavo Lima não tem, ele não postou nada. No entanto, ele provocou essa avalanche de pedidos para ser na final do BBB, que ele perguntou, ele já está sabendo, ele já tomou conhecimento, e ele perguntou o que vocês querem nas redes sociais. Ele fez uma postagem, uma foto bacana. Ele provocou. O que vocês querem? E aí não deu outra coisa. Pode olhar lá nessa postagem que é só isso. Que é uma live na final do BBB. O povo quer uma live. É porque não, a final do BBB é a final do mimimi. Mas o são quatro assim, mimizentos que ficaram. Vale lembrar que o pessoal tá pedindo uma live na final do BBB. É retransmitida simultaneamente pela Record. Zezo, só para finalizar aqui o nosso programa. Você já tem previsão de quando vai ser a sua próxima live? A minha próxima live eu acabei de postar no Instagram. Será no dia 8 de maio, sexta-feira, em homenagem ao Dia das Mães. Com certeza. Olha aí. Vamos transmitir ao vivo. É isso aí.